O agravamento da pandemia no país e as possíveis omissões do governo Bolsonaro foram as razões do STF desengavetar a CPI da Covid no Senado. No outro giro de hoje, nós vamos entender melhor o que será a CPI da pandemia. Muito cuidado quando você for chamar uma outra pessoa. E da catraca livre. Claro, aquelas notícias que aquecem o nosso coração. Olá pessoal, Andrei Matos aqui com vocês. E ontem, o ministro do STF, Luiz Ernesto Barroso, determinou que o Senado instale uma CPI da Covid-19 para investigar possíveis omissões do governo Bolsonaro no combate à pandemia no país. O pedido de criação da CPI da pandemia, ele foi feito no dia 15 de janeiro desse ano por senadores que querem apurar as ações e as omissões do governo federal no combate à pandemia e também na atuação da crise de Manaus. Porém, esse pedido de instalação da CPI estava engavetado pelo Rodrigo Pacheco há meses. Então foi feita uma ação pelos senadores Alessandro Vieira do Cidadania e também por Jorge Cajuru. Ao todo, 31 senadores assinaram a ação para a abertura da CPI. Mas vamos lá, existem alguns termos que fazem parte da política nacional e que você provavelmente assiste no jornal ou vê na internet, mas às vezes não está 100% familiarizado do que são, e agora eu vou te explicar um pouquinho o que é e o que faz uma CPI. A CPI é uma comissão parlamentar de inquérito e, segundo a nossa Constituição, uma CPI deve investigar um fato certo e também por tempo determinado. No Senado Federal, essas comissões, as CPIs, elas podem ser criadas a partir de um requerimento de 1/3 dos membros da casa, ou de 27 senadores dos 81. E a CPI da Covid-19 tem como objetivo, segundo os seus autores, o seguinte: apurar as ações e omissões do governo federal no enfrentamento da pandemia da Covid-19 no Brasil, em especial no agravamento da crise sanitária no Amazonas, com a ausência de oxigênio para os pacientes internados. A princípio, a CPI da pandemia tem o prazo de 90 dias, mas esse prazo pode ser estendido. E os membros vão ser escolhidos no Senado e já deram algumas declarações de que pretendem ouvir o ministro da Saúde, o atual Marcelo Queiroga, e também os seus antecessores, Mandetta, Tais e Eduardo Pazuello. E ao contrário do que muita gente pode achar e do que pode parecer também pelo nosso histórico de CPIs, os membros das comissões, eles não têm poderes de mandar prender suspeitos ou de começar inquéritos policiais. As conclusões da CPI, se for o caso, elas são enviadas até o Ministério Público, que aí sim entram com o pedido de ações cíveis ou criminais contra os investigados. E com essa decisão da instalação dessa CPI da Covid-19, o universo político, ele começou a se mexer mais uma vez. Primeiro, com o próprio presidente do Senado, o Rodrigo Pacheco, que estava fingindo que não estava vendo ali os pedidos na mesa dele para iniciar essa CPI da Covid-19. E em declaração, ele disse que vai cumprir a determinação, mas de que essa não era a melhor hora para ser instalada uma CPI. O Supremo Tribunal Federal, a partir de uma decisão monocrática, quando determina ao Senado Federal que se instale uma CPI, faremos funcionar o único órgão presencial no Senado Federal. E eu vou cuidar, e obviamente a decisão judicial se cumpre, e eu vou cumprir a decisão do Supremo Tribunal Federal, porque tenho responsabilidade institucional e cívica, mas será o único órgão a funcionar presencialmente no Senado Federal. Eu vou buscar garantir a segurança sanitária dos senadores, dos servidores, das pessoas que venham a depor nessa comissão parlamentar de inquérito. Nós temos também o fato de que ela, por sua natureza, pelo mérito que ela vai tratar de fatos, não se queira acreditar que a CPI vai poder substituir o papel do Ministério Público Federal, do Ministério Público Estadual, da Polícia Federal, da Polícia Civil, da Controladoria Geral da União. Não fará esse papel. A CPI poderá sim ser um papel de antecipação de discussão político-eleitoral de 2022, de palanque político, que é absolutamente inapropriado para esse momento da nação. E com mais uma derrota no STF, quem também deu declarações sobre o tema foi o presidente Jair Bolsonaro. Em entrevista à CNN Brasil, o presidente falou que essa decisão do ministro Barroso é mais uma interferência do Supremo nos poderes. Não há dúvida que é uma interferência do Supremo em todos os poderes. Agora, no Senado, tem pedido de impeachment de ministro do Supremo.
Eu não estou entrando nessa briga. Tá? Mas tem pedido. Será que a decisão tem que ser a mesma também para o Senado botar em pauta o pedido de impeachment de ministro supremo? Se é confiando que você... que isso foi falado pelo presidente do Senado. Tá? E sei que houve um despacho de um ministro nesse sentido, no tocante à CPI. Agora não está na hora de, em vez de ficar procurando responsáveis, unir, né, o Supremo, o Legislativo, o Executivo, para a busca de soluções, o que, que vai levar à abertura da possível CPI? Né? As provas que estamos no caminho certo, que fizemos todo o possível, estão aí. E segundo alguns comentaristas políticos, essa decisão do STF vem em mais um momento de fragilidade do governo Bolsonaro perante ao Congresso. Diante de uma possibilidade de um processo de impeachment, o governo federal vem abrindo concessões, cargos e verbas para o Centrão para poder escapar desse processo. Nas últimas semanas, o Bolsonaro remanejou ministros, escalou nomes conhecidos, deu cargos a partidos desse bloco político, enfim, jogada política que ele na campanha falou que não faria, mas tá fazendo para se salvar. Agora resta saber o seguinte: se o Bolsonaro, com essa decisão do STF, com essa CPI caminhando no Senado, vai continuar o seu processo de aproximação com o Centrão, ou se ele vai partir para o combate, se ele vai partir para o embate com o Congresso. E essas serão cenas dos próximos episódios. Muito cuidado quando você for chamar uma outra pessoa. Da catraca livre. Claro, aquelas notícias que aquecem o nosso coração.